go. Girl, I see you over there in the corner of the dance floor, and I know you're acting shy, looking at the corner of your eyes. So I pick my heart up off the floor, move my feet closer to yours, catch my breath, and I say, I'm the one you're looking for, boy. So come on, come on, dance a little dance. Take my hand, darling, take a chance. You be my queen, I'll be your king. Show you everything that you've been missing, shorty. So come on, come on, dance a little dance. Got me in a trance in just one glance. So don't wait no more, I'm me, I'm more. I'm the one you're looking for. Fala pessoal, buongiorno a tutti e sejam bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal. Eu sou Angelo Vaietta, especialista imobiliário aqui na praia de Peruíbe. E hoje quero te mostrar uma beleza de casa, uma casa compacta, uma casa tipo edícula, né? Aqui próximo do mar, com preço que cabe no seu bolso, somente 435 mil reais. Então, me segue até o final que eu vou te dar todos os detalhes e informações deste belíssimo imóvel. Vem comigo. Hoje em Peruíbe está um dia lindo, olha só, sol esplendente. Temperatura bem agradável, tá? Acho que com 25, 26 graus. Bom, muita gente fala que eu não estou mostrando mais a localização dos imóveis, né? Então, assim, vim aqui para mostrar para vocês. Olha a distância da praia, como tá perto, tá? Que nós estamos uns 200 metros da praia, tá? Aqui, rua muito boa, estamos aqui no Balneário Três Marias, tá? Tem ali a praia, temos também um quiosque bem acima, no final dessa rua, né? Tá? Mas também nós estamos aqui próximo da Padre Anchieta, então você tem aqui. Aqui você faz tudo a pé, ó. Tem uma padaria, a mais famosa aqui de Peruíbe, o Pão de Maçã. Praticamente do lado, você tem um mercado extra, várias lojas também de conveniência, né? Então, realmente uma casa, uma localização muito boa. Ó, vigia da rua aqui passando. Bora conhecer esse lindo imóvel. E olha só, a primeira impressão é aquela que conta, então olha só que casa linda, uma edícula aqui, uma casa tipo edícula, né? Com 95 metros quadrados, tá? De área construída, terreno aqui 250 metros quadrados, casa completa, tá? Com certeza é mais uma casa, né? Para você passar o final de semana, as temporadas, né? Claro, dá até para morar, né? Mas uma casa mais compacta, né? Olha aqui, bom, vou começar aqui pela piscina, né? Aqui, piscina aqui a sua parte também, tá? A piscina aqui em fibra, né? Tá, mas dá pra usufruir dela muito bem, né? Tá, com certeza. Olha só aqui, visual bonito hoje. Preço aqui, R$435 mil, é um preço bom pensando numa casa assim, próxima da praia, com piscina, tá? É uma casa muito, muito bom, tá? Bom, olha agora aqui também o espaço que você tem aqui, tem bastante verde, né? Tem esse espaço verde, né? Todo várias plantas, né? Um cactus, área verde, né? Algumas plantas aqui frutíferas. Dá uma olhada aqui. Bom, vamos conhecer agora
a parte aqui, que também o pessoal gosta, né? Com certeza. Nosso espaço de galera, nosso espaço de churrasqueira aqui. Aqui. Eu sei que vocês estão curiosos, né? Ó, ali a casinha do gás. Bom, vamos entrando aqui. Bem-vindos. Bom, aqui então, uma sala com um ambiente, né? Ela está toda mobiliada, tá? Inclusive, para quem está procurando um investimento, né? Para a temporada, né? Muito bom, né? Com certeza vocês vão faturar bastante na temporada com essa casa, né? Porque é bem fácil para alugar, né? E vai ter alta demanda, né? Bom, banheiro social aqui. Aqui temos um quarto, né? Aqui temos um armário, né? Armário aqui de guarda-roupa de alvenaria. Janela aqui de alumínio, né? Ó. Acho uma casa bem legal, né? Bom, cozinha aqui. Completinha também. Ó. E aqui temos mais um quarto aqui com guarda-roupa. Duas camas, né? Tem até um telefone aqui de enfeite, né? Tá? Realmente, uma casa muito bem localizada, completa. Uma ótima opção para vocês investir e também para comprar para vocês, né? Com certeza. Valor R$435.000. Liga, deixa seu comentário, quero saber a tua opinião sobre esse lindo imóvel.